Fala galera, bem-vindo aí ao nosso canal de futebol, trazendo tudo sobre o futebol brasileiro. Estamos aqui, ó, Rio de Janeiro, na cidade maravilhosa, para trazer umas informações importantes, né? O clima pesado nos bastidores do Flamengo. A gente vai falar sobre Claudinho e Vitinho, né? E também sobre os clubes nordestinos que vem fazendo bonito no Campeonato Brasileiro. Peço primeiro a vocês para se inscrever no canal, se inscreva aí no canal, dá essa moral, sua inscrição é fundamental para a gente trazer mais vídeos. Vamos lá falar sobre primeiro os clubes nordestinos, né? Fortaleza, Bahia, todo mundo indo muito bem na Série A, na Série B, o Náutico, e isso mostra para aquele, lembra lá do radialista, que os clubes nordestinos estão se organizando, estão se programando, estão trazendo jogadores com alto custo. Então, é isso. Gilberto renovou com Fortaleza, com Bahia, o David saiu do Cruzeiro por um grande dinheiro. Então, o Ederson, que é do Corinthians, vem fazendo um grande campeonato. Fortaleza já se mobiliza para contratar. Então, é um trabalho devagar que vai colher frutos futuramente, e até dentro desse Campeonato Brasileiro, com uma Libertadores da América, uma vaga para Libertadores, não seria nenhum absurdo. Ou então até o título mesmo, porque você vê que está bem equilibrado o Campeonato Brasileiro nesse início. Agora a gente vai falar sobre Claudinho. Claudinho que se declarou aí para o Flamengo, falou que é um sonho vestir a camisa do rubro negro. Enquanto isso, o Vitinho super questionado, né? Vitinho que recebe milhões. Conta bancária do Vitinho está gigante, é um dos maiores salários do Flamengo. O Flamengo fez um alto investimento nele. E super questionado, futebol bem mediano, bem fraco. E a torcida xinga o Vitinho, a torcida já foi lá protestar. E também a saída do Rogério Ceni. O pedido já está na mesa, né, galera? O Marcos Braz segura, porque acredita que, é o que eu falei, Libertadores tem um peso, Copa do Brasil tem um peso. Bem ou mal, o Flamengo ainda tem dois jogos a menos da galera aí do Campeonato Brasileiro, então se vence os dois, vai para 18 pontos, fica 4 do líder, então também não é uma campanha vergonhosa, mas o time vem jogando mal, até mesmo quando vence. Então, se perder no próximo domingo, né, contra a Chape, se eu não me engano, vai com certeza ficar com um clima bem pesado e difícil de segurar o Rogério Ceni. Ele não quer demitir porque sabe que a Libertadores já é semana que vem e ainda há tempo de o Rogério Ceni se recuperar, mas que balança. Então é isso, torcedor, quero saber a opinião de vocês de todos os vídeos sobre futebol nordestino, sobre o Rogério Ceni, sobre Vitinho e Claudinho, bem que poderia haver uma troca, né? Seria? Bragantino ia odiar, mas para a torcida do Flamengo ia ser bom, porque o Vitinho realmente não vem jogando nada, e o Claudinho não é a primeira vez já que declara amor à camisa do Flamengo. Quero saber a opinião de vocês, não deixe de se inscrever no canal, a sua inscrição é fundamental para a gente trazer mais vídeo, para a gente trazer mais conteúdo e para a gente trazer mais informações. Dá um giro aqui, só para vocês verem um pouco do Rio, respeitando o distanciamento social, respeitando todos os protocolos. Ali a gente está com a nossa bike, com nossas coisas. E muito obrigado aí pela audiência. Qualquer novidade, a gente volta, independente da hora. Valeu, galera. Um abraço grande. Fui. Valeu, galera. Tchau. Boa quinta-feira para todo mundo.